Carl. Shalom, Laz. Senhor, é uma honra conhecê-lo. Primeiramente, por ter curado meu pai. E segundo, eu preciso que ajude a minha amiga. Mas eu tenho pressa de chegar em Tiberíades. E como já os trouxe até Jesus. Pode ir, Longinus. Obrigado por nos acompanhar. Que tenha êxito com Madalena. Vá em paz. Trouxe até o Senhor para que seja curada. Tudo é possível para aquele que crê. Por isso seu pai foi curado. Eu creio, Senhor. Oh, my God!
Você está livre. Está tudo bem agora.